Ah! Cê é louco. Nossa, mano, dá uma olhada nisso, mano!
com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, dessa vez o negócio tá atrás aqui de mim, correto? Vou mostrar pra vocês, ó. Uma antiga igreja que já foi lacrada, tá abandonada. Nós vamos tá entrando aí. Vamos aí com mais uma madrugada com memória sobrenatural. Você é louco. Isso aí, pessoal. Opa, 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 opa. Ai, que coisa estranha, cara. Já não comecei legal. Peço desculpa. Era pra mim ter pedido licença. Então, licença. Opa, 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 opa. Ah, cara, me arrepiei inteiro, cara. Nossa, mano! Você é louco, pessoal! Minha nossa, mano! Opa, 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 opa! Cara do céu, o mato cresceu muito, pessoal! Eu já vim aqui, correto? Aconteceram coisas aqui. O mato cresceu bastante. Opa, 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 opa. Isso aí, pessoal, vamos dar uma olhada aqui primeiro. Eu já quis entrar de uma vez ali pra ver se eu já pegava alguma coisa. Mas às vezes não é sempre assim, né? Sempre esperto aqui, atento no mato também, certo? Pessoal, a última vez que eu vim aqui, cara, o buraco aqui é enorme. Talvez aí vocês não tenham noção, entendeu? Vou colocar aqui, aqui, ó. Pessoal, vamos dar uma olhada aqui. Ai, minha nossa, você é louco, mano. Opa, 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 opa.
opa, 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 opa. Nossa, cara, que coisa horrível, pessoal. Já comecei a sentir alguma coisa aqui. Talvez seja pra esse lado aqui mesmo. Opa, opa, que coisa horrível, cara. Nossa, os matos começam a mexer aqui, é horrível, cara. Sensação ruim. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Pessoal, alguma coisa mexeu aqui, ó. Alguma coisa puxou minha perna, cara. Eu senti alguma coisa. Apesar que eu tô cheio de espinho aqui, de carrapicho, ó. Tá horrível, tinha até uns bichos subindo aqui na minha perna. Mas tem alguma coisa aqui, ó. Tem alguma coisa próxima a mim aqui. Opa, opa, opa. Ah! Cê é louco. Nossa, mano, dá uma olhada nisso, mano. Nossa, cara, olha isso. Cara, vocês viram isso, mano? Minha nossa, cara, o mato tombou todinho, cê é louco. Ai, minha nossa, cara, cê é louco, mano. Nossa, mano, cê é louco, velho. Cara, esse mato fez isso, mano. Cê... Nossa, mano, olha isso, cara, cê é louco, velho. Ai, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, cara, nossa, mano. Nossa, cara, cê é louco, velho. Minha nossa, pessoal, cara, não acredito nisso, mano. Eu tô arrepiado, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Você é louco, cara. Olha a força que tem esse lugar, mano. Minha nossa, cara. Olha esse negócio roscando em mim. Ai, cara, olha só, velho. Eu não acredito nisso, mano. Você é louco, velho. Vocês viram isso, pessoal? Minha nossa, cara. Nossa, mano, você é louco, velho. Minha nossa, velho. Ah, pessoal, cara, é ruim mesmo, velho. Eu falo pra vocês, velho. Cara, cê é louco, mano. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Pessoal, é o seguinte. Cara, agora... Cê é louco. Eu fiz questão de dar a volta aqui, ó. Saí correndo. Pra ver se a gente pegava alguma coisa aqui fora. Entendeu? Cara do céu, eu tô inteiro arrepiado, mano. Cê é louco. Pessoal, é o seguinte. Eu vou apagar a luz do carro aqui, correto? Eu vou apagar a luz do carro aqui. Senão eu fico sem bateria aqui também. Certo? Vou apagar a luz. Peraí. Aí. Aí, ó.
não sei se desligou aquilo lá. Pessoal, é o seguinte, eu vou desligar isso aqui também. Correto? Pronto. Já era aí, ó. Eu desliguei isso aí também. Vamos ficar no total escuro aqui agora. Certo? Impressionante, mas eu vou fazer isso. Eu vou apagar tudo aqui, correto, pessoal? Você é louco, pessoal. Aí, ó. Tá totalmente apagado. Opa, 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 opa. Ah, não, cara. Pessoal, eu vi alguma coisa aqui. Eu vi alguma coisa aqui, pessoal. Você é louco, mano. Vocês viram o jeito que isso aqui, ó? Vocês viram o que aconteceu com isso aqui? Nossa, mano! Cara, você é louco, mano! Me garota! Você é louco, mano! Nossa, mano. Você é louco, já tava finalizando, mano. Alguma coisa aqui por trás de mim, pessoal. Você é louco, mano. Olha o que aconteceu ali, velho. Ai, minha nossa. Você é louco, velho. Ai, minha nossa. Nossa, mano. Nossa, cara, olha isso, velho. Minha nossa, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Você é louco, velho. Cara, que é isso? Minha nossa! Ah não! Chega, pra mim deu! Chega! É isso aí, pessoal! Cê é louco, mano! Minha nossa! Chega, pra mim deu! Até a próxima! Thank you.
discurso no berrudo, onde a fome ultrapassa o descaso da ausência e lamentação. Vou te macerando.